Coisa ruim! Que merda! Play 1, cara! Antigo! Funciona! Ai, foi ali também, cara! Tava no ar, tá? Não vai? Tá vindo! Tá vendo, Mike? Tem emoção, Mike, tem emoção. Tá ficando lindo, Mike, tá ficando lindo. Tá ficando lindo. Matheus, Matheus. Aí, brinquedinho do livro. Vai lá, vai lá. Vem, Mike, vem. Valeu! Vem, Mike, vem, Mike, vem, Mike. Vai, brinca aí, brinca aí, brinca aí. Brinca aí! Não, não, vai. Vai, brinca aí, brinca aí. Piranda!